vivo domingo como 6. Hoje a gente tem hora marcada. Certo. Eu vou analisar aqui porque preciso ver se algum paciente desistiu. Se algum paciente desistiu, eu passo você na frente, tá bom? Certo. Vou só conferir, tá? Carlos, Alberto, às 9 horas, desistiu. Você vai querer passar? Ok. Eu vou fazer só algumas perguntinhas pra você. E aí, se você puder me responder, tá? É assim, é um teste muito simples da visão. No entanto, eu preciso saber alguma coisa antes de realizar o teste, tá? Ok. Obrigada, então, tá? Olha, Você fica muito tempo de frente com o computador, algo assim? Tá. Porque isso pode prejudicar a visão. Isso. E aí, se der alguma alteração, eu sei, posso ter um meio, assim, pra te indicar, tá? Ok. E outra coisa que eu queria te perguntar é... Você trabalha em quê? Tá. Uhum. Certo. Você, além de trabalhar em uma área de saúde, você tem alguma dificuldade, eu diria, com alguma coisa assim que você vai ler, algum livro, dependendo da letra? Sim. Contra a dificuldade, certo? E, tua visão dá uma embaçada, dependendo do que você vai ler. Dorme muito tarde? Ok. Certinho. Mais ou menos isso mesmo? Sua idade? Ok. Idade, mais ou menos isso mesmo que eu preciso saber pra gente começar nosso teste, tá? Agora eu queria saber assim, se você tem alergia a algum medicamento, alguma coisa. Não? Então tá tranquilo. Olha, a gente vai começar primeiro com um teste muito simples, tá? Eu quero analisar os seus olhos. Se tem alguma propensão a ter algum tipo de infecção, ou se tá com alguma coisinha aí que a gente precisa tá resolvendo, tá? Eu vou colocar minhas luvas. Só um minuto que eu vou pegar elas, tá? Pra sua segurança, tá? Ah, você viu uma gatinha aqui? Ela é minha gatinha. Camaleão. Às vezes vai fazer as coisas lá fora. Não larga não. Como esses testes eu gosto de fazer aqui no consultório mesmo, que é simples. Isso. Ah, eu faço também cirurgia. Faço. Mas daí já é em outro estabelecimento. Bom, vamos lá. Tranquilinho. Não vai doer, tá tudo de boa, tá? Olha. Eu vou só apontar, é uma luz infravermelha, na verdade, não diria assim, infravermelha, mas não é assim que fala, mas vamos para você entender melhor que me fugiu a palavra, é uma luz que você não vai ver, tá? Só que, por favor, não olhe muito diretamente à lanterna, porque não faz sentido e pode te prejudicar, tá? Isso. Olha pro meu lado, isso mesmo. Olha pro meu lado direito. Isso. Agora, você me dá licença que eu vou colocar a mão nos seus olhos, tá? Aí, isso, só faz o que eu pedi, por favor. Olha pra cima. Isso. Pra baixo. Isso. Olhe pro lado esquerdo. Isso. Olhe pro lado direito. Isso. Olhe pro lado esquerdo. Isso. Olhe pro lado esquerdo. Que aqui deu uma falha. Isso. Olhe pra cima. Isso. Pra baixo. Certo. Pro lado. Ok. Isso. Agora, eu já analisei seus olhos. Tá me indicando assim, tá tudo bem, tá? Não tem propensão em ter nenhuma irritação, tá? Isso, não. Agora, a gente vai fazer o teste é um teste que você vai, que eu preciso observar o movimento dos seus olhos, tá? Isso. Você vai ficar olhando o meu dedo. Se ele for pro lado... Isso. Não é assim. Isso. Isso mesmo. Não é hora que sair do seu campo de visão, você me avisa, sabe? Mas, o que eu quero saber como é o movimento dos seus olhos. Então, por favor, segue eles, tá? Olhe diretamente para os meus dedos. Segue meu dedo. Isso. Ok. Isso. Último teste. Acompanhe com os dois olhos. Isso. Doeu o olho? Não? Ok. Não, eu só vou anotar algumas coisas aqui. Por enquanto tá tudo bem, tá? Tranquilo. Agora, veio uma partinha assim um pouquinho, não sei se chata, mas tô pegando minhas luvas pra gente colocar o colírio. E aí, o que vai acontecer? Vai dar uma dilatada na sua pupila. E aí, você vai ficar enxergando um pouquinho embaçado, tá? Mas é algo que vai passar, tá? É uma coisa que passa, pode ficar tranquilo, tá? Vai passar e é bem rapidinho, tá? Não vai doer. O meu colírio é um colírio que ajuda em poucas gotinhas, já vê melhor na máquina, é que eu preciso ver, tá? E aí vai ser tranquilo, não é aquela coisa que você tem que ficar pingando, e aí é melhor, tá? Tô colocando minhas luvas e a gente já vai fazer, porque eu preciso tocar nos seus olhos de novo. E por sua segurança, a gente coloca a luva, tá? Vou picar, tá? Abre bem o olho. Fique tranquilo, tá? Isso. Tranquilo. Aqui, vamos. Isso. Massageando. Vai esparramar em todo o olho. Aí. Isso. No outro olhinho. Isso. E abre. Isso, abre. Isso. Massageando. É um pouco ruim mesmo. Aí. Tá me enxergando bem? Tá normal, tranquilo? Aqui. É, eu disse que isso é melhor. Agora, eu quero que você coloque o seu olho pra mim aqui nessa máquina. Isso é uma máquina. E eu quero que você coloque o seu olho aqui. Sim, essa é um pouco mais simples, e se eu ver que você precisa de algum lugar, eu estarei te levando, tá? Isso. Eu vou olhar aqui, tá? Outro olho, por favor. Isso, pode vir aqui, ó. Isso, muito bem. Agora eu vou fazer um teste com você, tá? E aí vamos ver como que tá a sua capacidade de visão. Tá? Eu vou apontando e você fala pra mim qual letra que é. Que letra é essa? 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 Esse número, certo, esse, ok, isso, 3, esse, agora ficou um pouquinho mais difícil, isso, e essa aqui, ó. Isso, só arrumar aqui pra ficar melhor. Isso, tá mais tranquilo? Isso, essa aqui. Ok. Agora, tá tranquilo. Sim. A gente vai fazer um teste de daltonismo, tá? Pra ver se você consegue ver as cores corretamente. Que cor é essa? Ok. Esse, isso, isso, muito bem, muito bem. Agora vou dar uma olhada aqui nas minhas coisas. Eu tenho algumas anotações aqui, tá? Do que eu fiz pra você. E da outra vez que você veio, você não me disse nada sobre alguma dificuldade de enxergar. Mas agora você disse que você tem uma dificuldade E aí a gente precisa analisar. Eu notei que algumas horas você teve alguma dificuldade na hora das letras, na hora de acompanhar os meus dedos, você às vezes ficava meio perdido. Então, por isso, eu vou ter que marcar um teste pra você daqui uma semana no consultório que a gente possui todos os equipamentos, porque você sabe que esse teste é um teste mais tranquilo para pessoas que acham que não tem nada tão grave, ou grave que eu digo, coisas que precisam de um acompanhamento oftalmologista durante todo o ano, né? Apesar que todo mundo tem que fazer, mas eu digo um acompanhamento regrado mesmo. Então, esse teste é para isso. Mas como eu notei que você tá com alguma dificuldade de algumas coisas, eu vou te encaminhar para o meu outro consultório daqui 7 dias, pra gente estar fazendo uma análise melhor desses olhos, porque tô achando que você está com uma vida um pouco cansada e a gente vai ter que fazer um óculos de leitura, tá? Isso. Pra perto. Mas vamos ver direitinho, eu vou marcar aqui, pode ser? Isso. Agora, isso. Agora eu vou... Isso, vai embaçando. Agora eu vou pedir pra você descansar um pouco. Eu vou colocar nos seus olhos uma faixa preta e eu quero que você durma e descanse, que amanhã estará melhor. Mas antes de ir embora eu preciso que você fique aqui um pouco, tá? E pode ficar tranquilo que vai dar tudo certo, só pra você descansar, tá? Tenha um bom descanso, relaxa. Vou te colocar na salinha que vai ficar tudo tranquilo, tá? Aí você pode dormir.